Agora é hora de girar informação aqui no Balanço Geral. Câmera de segurança flagra rapidez de dois bandidos para furtar um carro. Isso no bairro Saraiva, aqui na Grande Uberlândia. A Ellen Vilela tem as informações. Ô Ellen, gastaram poucos segundos para cometer o crime, hein? Boa tarde para você, boa semana. Rafael, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Excelente semana para todos, viu? Olha só, Rafael, eles pareciam donos do carro. O homem de branco, ele se aproxima rapidamente, chega no carro, abre o carro e sai com o carro, sempre recebendo orientações do comparsa aí, viu? O dono nem acreditou, porque ele parava o carro sempre no mesmo local, mais ou menos 5 anos, viu? Ele trabalha no centro administrativo e, claro, o prejuízo é grande. O veículo, além de ser para o trabalho, né, para levá-lo ao trabalho, é o veículo também porque ele tem um serviço autônomo. Então, prejuízo em dobro para o dono desse veículo aí, viu, Rafael? Que coisa absurda. A imagem do circuito de segurança mostra a ação e realmente é o que a Ellen falou. Parece que são donos do veículo. Rapidamente conseguem invadir o veículo e caem fora. Qualquer informação que você tenha sobre o carro, entre em contato com a polícia. A gente continua girando informação. Uberlândia registrou mais um caso de agressão a um morador de rua. Foi o segundo caso em apenas 4 dias. A Tânia Costa tem as informações e o pior nessa situação, né, Tânia? Que o morador, inclusive, teve partes do corpo queimadas. É isso mesmo. Boa tarde, boa semana. Boa tarde, Rafael. Boa tarde a todos e excelente semana para todo mundo. Rafael, é verdade, ele teve as mãos queimadas. O rapaz foi identificado como Emerson e ele tem 30 anos. Esse rapaz era visto constantemente na região do bairro Roosevelt e a agressão, ela foi presenciada por algumas pessoas. Teve gente que contou à polícia que dois homens chegaram numa moto preta e eles estavam usando capacetes, não tiraram os capacetes durante a agressão. Então foi fogo nas mãos aí desse morador de rua. Nós vamos contar os detalhes desse caso que aconteceu na noite da sexta-feira e ele só conseguiu atendimento no sábado de manhã. Foi atendido na UAI do bairro Planalto, Rafa. Então, como eu disse, daqui a pouco detalhes desse caso e a gente vai falar também sobre o tamanho do desafio, né? É preciso tomar providências sérias com relação à população nas ruas das cidades. Rafael. É verdade. Já, já a gente vai cobrar sobre isso. Matéria completa aqui no Balanço Geral. Obrigado, Tânia Costa. Agora, atenção. Estamos no Dia dos Namorados, mas preste atenção nessa história que vem de Patos de Minas. Um casamento foi interrompido por um andarilho que tirou quase toda a roupa e inclusive deu prejuízos. O Elcio Fonseca, que jeito de falar do Dia dos Namorados, Elcio. Boa tarde para você, boa semana. Oi, Rafael. Boa tarde a todos. Boa semana para todo mundo. Pois é, cada uma que acontece por aqui, né, Rafael? Foi no último sábado, à tarde, esse andarilho que inclusive já é conhecido da polícia porque já causou outros problemas por aqui, mas desta vez ele se superou. Entrou na igreja durante um casamento, xingou todo mundo lá, tirou a roupa, ficou só de bermuda em determinado momento. Depois, ainda ao sair da igreja, estragou um carro que estava estacionado lá na porta. Enfim, causou muito a maior confusão durante esse casamento no sábado à tarde, no bairro Santa Terezinha, aqui em Patos de Minas. Mas, felizmente, pouco tempo depois disso tudo, ele foi preso mais uma vez, Rafael. Que coisa, imagina, você está no casamento, está lá no altar esperando a esposa, né? Esperando a noiva. De repente, quem entra, em vez de entrar a noiva, entra um andarilho. Começa a xingar todo mundo e tirar a roupa. Opa, que é isso, meu amigo? É cada uma que acontece em Patos de Minas que eu vou dizer para você. Obrigado, Elcio, pelas informações aqui no nosso Balanço Geral. A gente continua girando informação para você. Polícia Militar prendeu dois homens que estavam furtando álcool de um caminhão. Isso aconteceu em Uberaba. A repórter Joyce Rodrigues tem as informações. Joyce, boa tarde, boa semana. Para você também, Rafael, e para todo mundo, boa tarde, boa semana. Furtando e receptando álcool, segundo a polícia. Essa ocorrência foi registrada na região da Avenida Filomena Cartafina, aqui em Uberaba. A polícia recebeu a denúncia e acabou abordando um caminhão que estava com a documentação regular e carregado de álcool. Mas alguns lacres de segurança foram rompidos e havia um vazamento. O motorista de 46 anos confessou que furtava o combustível e vendia o litro por R$ 1,50. Enquanto a PM registrava essa ocorrência,
ocorrência, próximo dali, uma outra viatura abordou uma picape. Nela, três suspeitos descarregavam vários galões de combustíveis. Quando eles avistaram a polícia, eles fugiram. Houve, inclusive, troca de tiros e um desses homens de 44 anos foi atingido por um tiro no pé. Ele foi encontrado no meio de mata, de vegetação, caído, ferido e foi levado sob escolta para o Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Triângulo Mineiro para atendimento médico. Já os outros homens conseguiram fugir e, apesar do rastreamento, ninguém foi identificado. Foram apreendidos, além da picada, 13 galões cheios de álcool. Esse homem de 44 anos, que acabou sendo atingido por um tiro, Rafael, chegou a apresentar documentação falsa, mas a polícia descobriu que era um foragido com diversas passagens por vários crimes. Ele acabou sendo levado então para o hospital e depois seguiu para prestar esclarecimentos à polícia. A empresa que é responsável pelo caminhão diz que vai tomar as devidas providências sobre essa situação de furto e receptação de álcool. Rafael. Tá certo, Joyce, trazendo as informações ao vivo aqui no Balanço Geral. Eu sei que o combustível tá caro, gente, mas não é assim que a gente vai resolver, não, meu amigo. Furtando e vendendo combustível, vê se pode. Obrigado, Joyce, pelos detalhes aqui no Balanço. Vamos agora para a nossa redação conversar com o jornalista Danilo Cacheta. E hoje tem sessão da Câmara de Vereadores, inclusive é a CPI envolvendo o IPREM. E hoje o ex-prefeito de Uberlândia, Gilmar Machado, deve ser ouvido, né, Danilo? Boa tarde para você, excelente semana. Oi, Rafael, boa tarde para você, uma boa semana a todos. Pois é, o ex-prefeito de Uberlândia, Gilmar Machado, deve prestar depoimento hoje à tarde na CPI, a Comissão Parlamentar de Inquérito da Câmara Municipal de Uberlândia, que investiga as contas do IPREMO. O IPREMO é o instituto que cuida da previdência dos servidores públicos municipais. Rafael, essa CPI já começou faz algum tempo, algumas outras pessoas, inclusive o ex-superintendente do IPREMO, Marcos Américo Botelho, superintendente que foi na gestão de Gilmar Machado também, já prestou o depoimento e nesta tarde, às 15h, serão ouvidos, portanto, o ex-prefeito Gilmar Machado e também um gerente da Caixa Econômica Federal que era responsável por cuidar das contas e dos investimentos e aplicações financeiras feitas pelo IPREMO. Rafael, olha, a CPI investiga, entre outras coisas, o motivo pelo qual o IPREMO fez aplicações financeiras em fundos de alto risco, Rafael. E a CPI hoje vai querer saber, inclusive, se o ex-prefeito Gilmar Machado tinha conhecimento dessas aplicações que eram feitas na gestão dele. Outra pergunta que será feita ao ex-prefeito Gilmar Machado pela CPI é sobre os valores que eram descontados na folha de pagamentos dos servidores públicos municipais a título de previdência. Esses valores deveriam ter sido repassados ao IPREMO, mas nos últimos meses do mandato dele não aconteceu ou aconteceu com atraso. Outra situação, inclusive, é a parte da previdência que é o chamado valor patronal, aquilo que é de responsabilidade do município pagar para o IPREMO a título de previdência dos servidores. Esses valores também foram pagos em atraso ou não foram pagos nos últimos meses da gestão Gilmar Machado. Bom, a CPI, portanto, está marcada para começar às 15h e estes dois depoimentos, Rafael, são os últimos dessa investigação. Depois disso, os vereadores que integram a comissão parlamentar vão fazer um relatório e encaminhar esse relatório ao Ministério Público Estadual, que já tem um procedimento aberto para investigar as contas e aplicações feitas no IPREMO na gestão Gilmar Machado. Rafael. Certo, Danilo, ao vivo, trazendo as informações, acompanhando a movimentação. Hoje, inclusive na Câmara de Vereadores, a movimentação deve se estender aí durante toda a tarde em relação a tudo isso que vem acontecendo. E essa investigação tem que ser feita, algo que eu falei, inclusive, semana passada, repito aqui, tem que ser feita, tem que ser investigado, tem que analisar, até porque se trata do IPREMO, o IPREMO que eu nunca ouvi falar que o IPREMO estava tendo algum tipo de prejuízo. Nunca ouvi falar que estava tendo algum tipo de prejuízo e agora existe uma grande preocupação em relação a isso. Obrigado, viu, Danilo, pelas informações ao vivo aqui no Balanço.